as equipes da saúde que estão aqui, graças a Deus por isso. E eu agradeço também e a paz do Senhor com todos os irmãos que são evangélicos. Eu agradeço muito essa oportunidade, porque o Senhor, eu acredito mesmo que Ele é o dono da bênção. Aqui nós estávamos precisando disso aqui. Doutor Rodrigues e sua equipe, que trouxe muito acesso aqui para essa comunidade hoje, para mim foi um grande privilégio. Tá? E não que não seja só essa vez. Continue buscando os seus, como se diz assim, um benefício. Porque sabemos que aquele que ajuda uns aos outros, nós estamos também ao lado de quem ajuda nós. Aqui é uma comunidade familiar. Eu agradeço muito a Deus que é uma família unida e que busca as coisas também lá de cima, com fé em Deus. E hoje nós estamos vendo alguma coisa aqui do governo. Toda essa comunidade tem que colocar a sua mente no lugar certo. E aqui eu estou agradecendo, né, toda essa equipe. Nós foram muito bem recebidos, porque você sabe que a gente na hora, mas vocês sejam bem-vindos. Eu agradeço em nome da toda a comunidade. Obrigada. Tá?